João Monteiro de Barros Filho, de José Roberto Canoas. De início, mantenho um olhar atento ao ver a trilha pouco conhecida, sem saber que o melhor do pensamento ainda haveria de chegar à vida. Ao captar uma luz por um momento, que por força divina assim foi lida, é na comunicação que o fermento da palavra será mais difundida. Conectado à fonte da fé presente e sensível aos anseios da missão, traz o testemunho em todo o ambiente. Uma trajetória de aprendizagem que há muito transcendeu o coração. E esta se tornou a melhor mensagem.